Essa maratona vai ser um presente, dia 17 é o dia do meu aniversário. Vou fazer 43 anos e vou correr 43 quilômetros. Vou aproveitar a maratona com algo aí de grande presente para mim. Ano passado eu fiz os 42 anos e 42 quilômetros. E esse ano vai ser 43 anos e 43 quilômetros. E fora essas duas últimas participações, você já participou no Brasil alguma coisa ou outro país? Já participei da São Silvestre, São Paulo, já participei também da Meia Maratona do Rio, que é excelente. E aqui em Lisboa já participei também de Lisboa-Fátima, que são 142 quilômetros, os caminhos de Fátima. São uma prova excelente, convido a vocês a participarem no próximo ano. Tá, João Alessandro, muito obrigado pela sua participação aqui. Okay, sucesso, obrigado. E tomara que eu te veja no pódio lá domingo, fotografando você. Com certeza. Abraço.